Olá, eu sou a chefe Marlene Vieira. Que belo desafio vocês têm aqui, não é? Um hambúrguer feito com cavala. É uma novidade. E é também um grande desafio, até para os profissionais. Eu acredito que vocês, quando estão a aprender, que a criatividade flui. Flui muito, muito mais. O que é que vocês têm a perder com isto? Se alguma coisa correr mal, nada vos pode acontecer. Se alguma coisa correr muito bem, muita coisa vos pode acontecer. Espero que aceitem este grande desafio. Espero também que vos corra pelo melhor. Se alguma coisa correr mal, não há problema nenhum. Ficou a experiência, ficou toda a aprendizagem pelo caminho. Não olha para isto que eu estou a fazer, que nada tem a ver com o vosso desafio. E eu deixo à vossa criatividade o grande desafio que vos aparece pela frente. Inspirem-se, eu estou à vossa espera.